Salve, salve, galera. Beleza? Tudo bem com vocês? Então, esse vídeo do karaokê aqui que eu peguei, né, para sincronizar o áudio. Esse karaokê ele não tá completo. Lá no final ele dá uma parada de uma vez, né, e não tem por completa. O que eu achei foi esse, que encaixasse na tonalidade da gaita que eu tenho, né, que eu usei a gaita G, né, que é sol. É isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo aí, deixe seu like. Inscreva-se no canal, ative o sino de notificações para sempre receber todas as novidades aí em primeira mão. Quero aproveitar para agradecer o meu amigo Willis Viana, né, pelo compartilhamento que ele fez no canal dele, do meu vídeo, né? E quero agradecer também muitos inscritos dele, né, que veio ao meu canal e se inscreveram e deixaram lá um ótimo feedback, né? Gostaram do conteúdo, agradeço de coração. Tamo junto, fique todos com Deus. E é isso aí, vamos que vamos. Falou!